A oposição arménia tinha anunciado uma pausa de 2 dias nas manifestações, mas nem por isso o povo deixou de sair para as ruas de Erevan. A onda de protestos já levou à demissão do primeiro-ministro, Serge Sargsyan, e Nikol Pashinyan é agora apontado como o salvador da pátria. O líder do Partido Contrato Civil tem sido a voz da mudança no país e tem já garantido o apoio dos deputados da oposição para a sessão parlamentar de terça-feira, onde será escolhido o novo primeiro-ministro. Faltam-lhe apenas 6 votos para garantir a eleição, que terão obrigatoriamente de vir do Partido Republicano. O partido com maioria parlamentar apenas irá anunciar a intenção de voto na segunda-feira. Enquanto isso não acontece, o povo vai esperando na rua.